É isso aí. Nós estamos falando sobre um assunto maravilhoso nessa série de mensagens de 5 minutos, vivendo na luz da liberdade. Deus nos chamou para viver em liberdade, na prática. Ele nos libertou do império das trevas, como disse Paulo, e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual nós temos a redenção pelo seu sangue e a remissão de pecados. Colossenses 1, verso 13 e verso 14, jamais se esqueça. Esse é o fundamento da nossa liberdade. Jesus conquistou uma nova natureza para mim e para você, que é a natureza da nova criatura, e a gente segue adiante. Eu também comentei, como textos base de tudo isso que nós estamos conversando, de Lucas, capítulo 4, quando Jesus começa o seu ministério, ele declara lá que Deus me enviou, ele falou isso, para proclamar a libertação aos cativos, para pôr em liberdade os oprimidos e a proclamar o ano da graça do Senhor. Não é verdade? Então, comentei algumas coisas sobre luz, Jesus, liberdade, né? Verdade. Falei sobre o engano, trevas, o diabo, o escravizador. E comentei também sobre Isaías capítulo 9, né? Que o povo que andava em trevas viu grande luz. Então, o cetro do opressor foi quebrado, a vara que feriu os ombros. Então, ele já não domina mais sobre o ser humano, porque Jesus fez essa obra e conquistou, em definitivo, uma liberdade. Agora, deixa eu te falar algo, dando continuidade, gente. Veja bem, a verdade que é a palavra, que é Jesus, sempre terá o caráter libertador. Lembra? João capítulo 8, verso 32: E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Agora, ao contrário, o engano será sempre opressor e escravizador. Por incrível que pareça, ou eu ou você vivemos na luz da liberdade, do entendimento dessa verdade, e a gente vai viver em liberdade, ou nós vamos viver obscurecidos do entendimento da verdade, sendo preso em alguma área. Eu vou trazer isso de maneira prática. Quando o engano, gente, que é a ação das trevas, se instala na vida do ser humano, ele traz consigo uma situação que promove a prisão do ser humano em alguma área da vida dele. Então, na verdade, pessoas vivem situações que elas não sabem o quanto elas estão presas a uma mentalidade, a alguma coisa que elas atribuem: ah, a vida é a si mesmo, isso aconteceu comigo. Mas, no fundo, se nós olharmos pelos olhos do Espírito, né, por essa palavra que é o grande prisma, né, que é o grande farol, nós vamos enxergar uma situação de prisão. Veja que coisa interessante. Em Lucas capítulo 13, você pode ler em casa com calma, do verso 10 até o 16. Jesus entra numa sinagoga, ele encontra uma mulher completamente envergada, né? Uma pessoa completamente com as costas assim, envergada, e ela não podia nem se endireitar. E Jesus imediatamente põe as mãos sobre ela e declara assim: Filha, fica livre do teu mal. Eu acho incrível essa passagem e eu queria mostrar isso para vocês, porque Jesus dá uma declaração, e esse é um ponto importante. Ele dá uma declaração de que aquilo que ela estava acontecendo com ela em termos de uma enfermidade era uma situação escrava. Interessante pelas palavras de Jesus. Veja, ele diz assim, ó, vendo a mulher, Jesus disse para ela: Mulher, estás livre da tua enfermidade. Ele não simplesmente disse assim, só tocou nela: mulher, tá tudo certo, um abraço, tchau, agora você tá legal, você não tá mais doente. Não. Ele deu uma declaração importante. Ele: olha, você está livre, livre da tua enfermidade. Que coisa maravilhosa. Se você continuar lendo, eu vou ler o verso 16 com você, você vai ver exatamente isso que acontece. Olha o que que diz lá. O pessoal ficou injuriado porque Jesus curou a mulher no dia de sábado. Aí Jesus tem que dar uma resposta para eles. Meu Deus do céu, ele falou assim: por que motivo eu não devia livrar desse cativeiro em dia de sábado essa filha de Abraão, a quem Satanás trazia presa há 18 anos? Veja a colocação de Jesus: por que não deveria livrar desse cativeiro? Ele chamou aquela enfermidade de cativeiro. Agora ouça o que eu quero te falar de maneira prática. A pergunta é a seguinte: por que uma boa parte do povo de Deus vive ainda uma vida quebrada e fragilizada por qualquer doença?
Eu vou te dar a resposta simples. Porque não reconhecem uma situação escravizadora e ainda não se tornaram conscientes da verdade sobre o direito de andarem com saúde, porque Jesus já pagou isso na cruz do Calvário. E como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e poder, o qual andou por toda parte, fazendo o bem e curando a todos os oprimidos do diabo. Oprimidos. Curando a quem? Aos oprimidos. Então Jesus estava trazendo cura a quem era opresso, a quem estava debaixo de uma opressão, de uma escravidão, de uma doença. Se você parar para refletir e meditar, o Espírito Santo vai clarear isso no teu coração como uma grande luz e você vai enxergar. Muitos vivem debaixo de uma enfermidade não sabendo que estão debaixo de um cativeiro, porque Jesus na cruz do Calvário já pagou o preço para a nossa liberdade de andarmos com saúde. Agora eu fiquei animado. E isso aí é para você que está ouvindo. Ok? Nós vamos continuar falando sobre algumas coisas práticas. Então, dá uma curtida no nosso vídeo, se inscreve no nosso canal se você não se inscreveu e deixa um comentário, porque isso é muito importante para a gente. Um abraço.